Olá! Chegamos a mais uma noite de quinta-feira, mais um momento para vermos um jogo diferente do Master System. Pois é, a gente está no review boladão. Sobe a vinheta aí, produção. Olá, meu amigo! Olá, minha amiga do Pode ou Não Pode? Como é que vão vocês? Todo mundo bem? Eu espero que sim! Pessoal, bem-vindos a mais um review boladão aqui no canal, o quadro onde a gente pega o nosso livro Master System definitivo. Esse aqui foi presente do meu amigo Junião, e vai se guiando em ordem alfabética, jogo a jogo do Master System, com o objetivo final de jogarmos todos os jogos do Master System. Esse livro aqui é bem curioso, inclusive o Gutenberg, que é membro aqui do nosso canal, já ganhou um no concurso cultural. O concurso cultural acontece periodicamente aqui no Pode Não Pode, tá? É exclusivo para membros e os prêmios são incríveis. O Gutenberg ganhou um graças ao patrocínio do nosso amigo Leandro, né? Vamos lá, pessoal. O jogo de hoje é um game muito especial, principalmente para nós brasileiros. E é um game que me dá certa melancolia. O jogo é ótimo, mas me dá certa melancolia. Tá? É o Ayrton Senna Super Mônaco GP2. Me dá melancolia porque eu era muito fã do Ayrton Senna quando era criança. E, cara, é uma personalidade que faz muita falta para nós brasileiros, né? Um sujeito que ele queria ganhar, um sujeito que ele tinha princípios e era um sujeito que ele fazia aquilo que ele falava que ele ia fazer de fato do lado bom, né? Eu acho que hoje em dia a gente tem idolatrado pessoas que não merecem sequer ser consideradas, não é mesmo? Então, o Ayrton Senna Super Mônaco GP2, ele foi lançado na Austrália, no Brasil, na Coreia e na Europa. O Japão e os Estados Unidos deram muito mole e ficaram sem essa obra-prima do Master System. O lançamento foi em junho de 1992, dá para um ou dois jogadores. O gênero é corrida, foi desenvolvida pela SEGA com a Arc System Works. Não sabia dessa empresa envolvida, não. A publisher foi a Samsung na Coreia, foi a SEGA na Austrália e na Europa e a Trecotoy aqui no nosso Brasilzão. Eu conheci o jogo da Ayrton Senna primeiro porque ele foi amplamente divulgado na mídia na época, né? Em tudo quanto era meio de comunicação, o jogo era divulgado. Televisão fazia muito comercial, né? As revistas de videogame em 1992, elas já tinham uma relevância muito grande pra gente. E um vizinho, não era nem meu amigo, um vizinho, ele ganhou. Ele tinha um Master System, ele ganhou esse jogo aí da mãe dele, do pai dele, não lembro. E eu acabei indo jogar na casa dele um pouco. Adorei o jogo, mas não sei por que cargas d'água eu nunca voltei a jogar, de fato, o Ayrton Senna Super Mônaco GP2. Eu me arrependo muito de, na época, que os jogos usados, né, de videogames ultrapassados estavam com preços acessíveis na internet. Eu deveria ter corrido atrás desse jogo. O único jogo de Master System que eu queria ter de fato hoje é o Ayrton Senna completo, em condições boas, obviamente, né? Porque isso é que a galera coloca na internet, um jogo imundo, sujo, fedendo, né? E cobrando uma fortuna, eu não quero, não. Enfim, quando você pega a capa de Ayrton Senna Super Mônaco GP2, já bate aquela saudade do cara, né? Porque você vê uma imagem muito bonita dele aí na McLaren, com o capacete dele que era icônico, né? Com esse amarelão, com verde no lado. Você vê ele levantando um troféu, que é o que a gente estava acostumado a ver, porque ele era um vencedor, né? E você vê que é um cartucho de 4 mega. E na contracapa está escrito o seguinte: os treinos foram difíceis, mas você se classificou para a corrida. Ao seu lado no grid, o brasileiro Ayrton Senna, tricampeão mundial de Fórmula 1, consagrado como o mais ousado piloto dos últimos anos. Acendeu a luz vermelha e sua adrenalina está no limite. Você sente aquele frio na barriga e se prepara para a largada. Luz verde agora para valer. Você está correndo mais de 300 km por hora na categoria máxima do automobilismo mundial. Curvas fechadas, reduções de marcha e todas as emoções da Fórmula 1 nas suas mãos. Tudo com dicas exclusivas do nosso campeão, que atuou diretamente no desenvolvimento do jogo para que as imagens transmitissem com perfeição a realidade sentida pelos pilotos
durante as 16 provas do campeonato. Apertem os cintos e boa sorte! O jogo, pessoal, ele tem modos de dificuldade distintos, tá? Ele também tem modos de gameplay distintos, né? Você pode praticar, você pode participar do Mundial de Pilotos. E vocês vão ver na gameplay como ele é interessante. Todo mundo sabe que o Ayrton Senna ele faleceu no GP de San Marino em 1994. Ele já não estava mais nem na McLaren, que é justamente o carro, a equipe pela qual ele corria quando o jogo foi desenvolvido e lançado. Infelizmente, a gente nunca teve ninguém parecido em nenhum esporte para a gente poder tratar como um ídolo nacional a quem a gente podia, de fato, se espelhar. Tá? Vamos rapidinho para gameplay? Corta aí, produção. Vamos lá, a gente já começa com o jogo mostrando que foi produzido sob a supervisão do Ayrton Senna, jogo de 92. Começamos com uma musiquinha amistosa, Ayrton Senna Super Monaco GP 2. Super Monaco GP é famoso, principalmente do Mega Drive, né, o primeiro, por ter uma trilha sonora muito boa. Né? Então tá aí a imagem do Senna dentro da McLaren dele. O jogo ele tem esses modos, tá? Tem o World Championship, tem o Free Practice e tem o Options. Options você escolhe, por exemplo, se você quer no Beginner ou no Professional. O Professional ele não tem um mapa para você se guiar, o Beginner tem um mapa, tá? O jogo funciona com Passwords. Vamos começar o jogo, tá aí o Senna. Mais uma vez ele, o cara, falando: bem-vindo ao Campeonato Mundial, você é o meu rival, boa sorte. E para ser rival do Ayrton Senna tem que ter boa sorte mesmo, né? Tá ele aí, imagem clássica do Senna. A gente pode escolher mexer no carro, tá? Se a gente mexer corretamente no carro, a gente tem, obviamente, melhorias. A gente pode ir pro treino, a gente pode ir pra corrida direto. Eu vou pra corrida direto pra poder dar um pouco mais de emoção, porque o nível de dificuldade do game, ele não é tão alto assim, tá? A gente tem 13 carros na pista, então a gente tá começando... Perdão, a gente tem 12 carros na pista, a gente começa em 12º. E aí a gente vai tentando ganhar as posições aí. Vocês estão vendo que bem no centro da tela ali tem um número 12, mostrando a nossa posição, tá? Eu já dei uma colisão ali. Esse jogo ele só tem um problema, na minha opinião, cara. O hitbox dos outros carros eu acho que ele é um pouco falho. Ele podia ser um pouquinho melhor, tá? Tirando isso, o jogo é muito bom. Ele não tem botão de aceleração, olha só que interessante. Não tem. O carro acelera sozinho, você só vai trocando as marchas, tá? Então você tá dirigindo um carro de 6 marchas, você vai se posicionando ali na pista e vai trocando as marchas do carro para você poder ter um desempenho razoável na pista. No canto inferior esquerdo tem o seu tempo, tá? No meio, na parte inferior da tela, no meio você tem justamente a troca de marchas. Na parte da direita você tem a sua velocidade. A gente está na velocidade máxima, 326 km/h, tá bom? E você vai vendo ali o giro do motor para você poder ir trocando suas marchas. A gente tem o número de voltas ali em cima, no canto superior esquerdo, tá? A gente tem o Ayrton Senna falando com a gente, naquele quadrado ali no canto superior esquerdo. O Ayrton Senna vai falar algumas coisas, tá? No canto superior direito a gente tem justamente o mapa da corrida para a gente ir se guiando. Nós somos a bolinha vermelha, o Ayrton Senna é a bolinha amarela. A gente está quase nele, a gente já está em terceiro lugar. E com o mapa realmente fica muito mais fácil porque você vai se posicionando na pista. Você não precisa decorar todo o traçado, né? Você olha para o mapa e você vê como você se posiciona. Como é um jogo de corrida, pessoal, qualquer distração já era, tá? Qualquer distração já era mesmo. O som do jogo eu acho bem interessante para um videogame de 8 bits, tá? Bem interessante mesmo. A trilha sonora que vocês viram só toca entre as corridas, obviamente, porque ele procura ser um simulador, então não faz sentido ter música durante as provas. A música é bem agradável também. É um jogo de 4 mega, tá? E a beleza gráfica dele é evidente. Olha o Senna aí na nossa frente. Ele é disparado, mais difícil de ultrapassar, tá? E agora que a gente ultrapassou ele, olha só, ele falou good run ali no quadrinho, tá?
Ele passa palavras de incentivo, Ayrton Senna, isso é bacana, cara. Entendeu? Vocês vão ver uma surpresa no final da primeira corrida se eu vencer. Né? Ali tem a linha vermelha, que é a linha de chegada. Né? A gente abriu agora a quarta volta. São 6 voltas no total que a gente tem que dar. E agora que a gente está na ponta, na liderança da prova, a gente tenta abrir do Senna, tá? Que é disparado o piloto mais perigoso. Se eu erro aqui agora, por exemplo, ele vai passar voado e depois tem que pegar ele de novo, não é fácil. Mas a gente indo bem, a gente tem que tomar cuidado porque tem retardatário, né? Os retardatários começam a surgir e eles são complicadinhos, tá? A ultrapassagem desse jogo, ela não é tão difícil assim não, basta você posicionar seu carro corretamente. Voltando a falar da parte gráfica, pessoal, vocês podem ver a fumaça saindo do pneu quando a gente faz a curva e vocês podem ver também aquelas faíscas saindo, olha só que interessante, elas fazem barulho também. Vamos esperar sair mais uma. Ó, saiu antes da curva, que legal que é. Eu acho um jogo de corrida muito bem feitinho para um 8-bits. E ele é muito gostoso de jogar, tá? E diferente do que a gente pode imaginar, essa questão de não ter um botão de acelerador não prejudica em nada a gameplay e não deixa a gameplay monótona também não, cara. Porque aqui é dinamismo puro. Errou, já era, tá? É que eu tô dando sorte e essa primeira pista ela é fácil também, tá? Você decora o traçado, só tem uma curva que é mais puxada, que eu faço uma redução de marcha. Ó, os retardatários já começaram. Eu faço uma redução de marcha e ali eu consigo fazer ela com tranquilidade, tá? Na hora de ultrapassar, conforme eu falei para vocês, o hitbox dos carros ele é um pouco complicadinho. Na hora de ultrapassar, é bom você não chegar muito perto deles de forma vertical, né? Você tem que colocar o carro de lado, porque senão você vai rodar, cara. Você vai dançar de fato, tá? Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês a única curva que eu faço aqui uma redução. As outras eu só posiciono o carro. Ó, é essa aqui agora, ó. Tá vendo? Eu reduzo, saio da sexta, vou pra quinta, nem preciso reduzir muito. E aí eu já volto. As outras pistas você tem reduções maiores e tal, você tem um nível de dificuldade maior. Eu vou mostrar só essa pista aqui na gameplay, porque o jogo de corrida ele acaba ficando cansativo de você assistir outra pessoa jogando, né? Mas é um jogaço, cara. Super Monaco GP 2 é muito divertido. Eu gosto demais. Olha, mais um retardatário aí. A gente posiciona o carro legal. Tá aí, reta final. Ele vai elogiar a gente de novo com good run. Ó, nice run agora. Ouviram? O congratulations é a voz do Ayrton Senna nos 8-bits, galera. No Master System, Ayrton Senna falando com a gente. Que bacana, né? Na época do Mundial de Pilotos, de 92, o primeiro colocado fazia 10 pontos, o segundo fazia 6 pontos, só os 6 primeiros pontuavam. Então a gente chegou em primeiro, o Ayrton Senna chegou em segundo, e aí tem os nomes que foram inventados aí, que dão referência aos outros pilotos no Super Monaco GP pela SEGA, tá? Tem passwords pra gente poder dar sequência, e é isso, pessoal. A gameplay, espero que vocês tenham gostado. Corta pra mim aqui, produção. E aí, pessoal, o que vocês acharam da gameplay de Ayrton Senna's Super Monaco GP 2? Que jogo incrível, não é mesmo? E tem toda essa energia envolvendo Ayrton Senna, então acaba ficando muito mais poderoso, para mim, na minha opinião, irrelevante e que ninguém perguntou. Mas eu quero saber a sua opinião também, deixa aí o comentário. Se você gostou do vídeo, não esquece o seu like, son. Deixa o like, son, na curva. E se você quiser ajudar o Pod Não Pod a melhorar a sua parte técnica ou ao Podman comprar fraldas, você pode se tornar um membro do canal a partir de apenas R$7,99 por mês. Você não consegue comprar um doce na rua com esse dinheiro, né? Mas você pode ajudar o Pod, se torne um membro, um patrocinador. Sobe os créditos aí, produção!